certo. Então, precisa de uma alma de um humano, mas de um monstro. Quer dizer que... Isso é um problema. E aí, galera? Beleza, bom. Aqui é o Elias XD do canal Elias RPG. E bem-vindos à parte 12 de Undertale, né? A gente vai ver aqui, né, agora o final da Rota Neutra, creio eu. É, com certeza, literalmente, praticamente. Ok. Olha lá, ele falou onde as chaves estão. Então nós vamos pegar essas chaves pra abrir o caminho. Uma tá na cozinha. Olha lá. Bem claramente aqui. Vamos dar uma exploradinha. Receitas. A daquela torta que a gente ganhou um pedaço. Eu fui muito burro. Eu comi a torta já, eu nem me lembrava. Ela seria muito útil agora na frente, então... Eu dei uma merda, mas não é tão assim também. Dá pra gente ir de boa. Continuação da historinha. Seria tão bom se a história fosse sempre assim, um final feliz, né? Se tivesse realmente. Peguei. Ó, eu tô no espelho de novo. Dá uma fuçadinha. Tamanho de cama. Haha. Essa musiquinha é calma, cara. Cara, uma coisa que é literalmente parabéns desse jogo é a trilha sonora. Não tem uma theme normalmente que não fica na sua cabeça, né? Até mesmo as mais simples, sabe, de mapa. Que nem essa, vamos dizer. Caraca, é muito bom mesmo. Muito jogo deveria aprender, né, com o Undertale na questão de OST. Aí, abri. Vamos descer, então. Olha lá, falei. Toda a história dá merda uma hora, né? Legal que é os monstros, né, contando a história. A OST encaixa perfeitamente também, né, pro momento da história. Então foi isso que aconteceu. Ficou bem melhor esse formato que eu vou colocar, né? Que eu vou ficar em silêncio, porque essa parte é importante. Eu só vou traduzir embaixo aí pra vocês. Ê, cachorro, vai tomar no cu. Ah, imaginável.
faz parar pra pensar, né? Quem é o verdadeiro monstro da história, né? Os humanos ou os monstros? Explicado. Não. Na verdade, não. Ah, entendi. Esse elevador levaria a gente aonde? Ah, lá o comecinho. Explicado. Vamos salvar aqui, depois de ver a história. Sinceramente, não sei como alguém é tão filho da puta a ponto de adicionar uma rota genocida depois de você conhecer essa história. Enfim, mas é óbvio, é coisa que você tem que fazer pra zerar 100%, né, o jogo. E aí, Sans? Nosso último bate-papo aqui. Sim, cheguei. É? Olha, ele vai me julgar. Tá explicado por que na genocida, literalmente, né? Não vou spoilar, mas todo mundo sabe. Cachorrada, filha da puta! Pararam. Então aqui o level literalmente é como se fosse violência, né? Se eu matasse alguém. Uou. Não. É. Escolha é difícil, hein? Haha. Não. Exatamente. Valeu, Sans. Bom, sendo assim, foda. Vamos lá.
Agora eu vou voltar a salvar. Ah, não, não vou salvar. Eu tenho certeza que vai ter um save lá na frente. Eu penso que isso aqui é tipo aqueles jogos que o save fica 2 km de distância. Não, não é. Então vamos lá. Sala do Trono. Falei, tinha um save aqui. Vou fuçar aqui do outro lado porque eu sou curioso. Onde dá essa escada? Uau! São caixões. E num deles tem meu nome. É. Vamos lá. Agora é bem diferente, né? Do que seria imaginado numa sala de trono. Você, Asgore. Pois é, né? Bom, literalmente ele falou assim: prepara que eu vou comer teu cu, em outros termos. É, vamos lá. Agora é a hora da verdade, hein, galera. Não, é totalmente diferente. Eu não tenho medo de dentista. Essa é a questão. Eu acho que sim, né? Ó, pelo menos ele admitiu que não está pronto. Literalmente o fim. Agora é a hora que nós tivemos que equipar aqui o que a gente possivelmente pode usar melhor aqui. Se provavelmente possível, lotar de itens seria muito bom, principalmente comprar. Eu vou tentar com o que eu tenho, tá, gente? É, realmente. Então vamos ver se vai dar ou se não vai dar. Se não der, infelizmente vou ter que correr atrás, comprar outra coisa. O que é ser este Heart Locker? Locket, na verdade, né? Um momentinho. Vou pôr esse Stained Apron pra dar uma olhada. Uau! Ah, literalmente é uma defesa boa. Best Friends Forever. Legal. Então eu vou usar. Essa Worn Dagger. Nossa, eu coloquei, que burro. Deixa eu ver o que é. Ah, que legal. Agora eu dou uso no stick, ele joga e pega de volta. Interessante. Muito imbecil, né? Tipo, ele não usa mais como arma. Ele joga e pega de volta. Tipo um cachorro. Interessante pra caralho. Então é isso, galera. Vamos lá. Eu fiquei mais em silêncio, galera, porque realmente esse pedaço é um pedaço da história. Não é à toa, não. Como eu disse, é a primeira vez que eu estou jogando mesmo. Sem assistir um vídeo, a sensação de jogar é outra, entendeu? Então, realmente,
Não é à toa que eu estou quieto. O negócio realmente afeta você. E se eu não me engano agora, eu realmente não tenho nada pra fazer lá atrás. Além do que eu já fiz. Que eu deveria ter feito. Então... é tudo ou nada. Continue. Com certeza eu vou morrer no mínimo umas duas vezes, né? Pronto. Vai, solta aí. E a determinação voltou. Ao contrário do que, sei lá, acho que muitos pensam, ele não quebra o Mercy porque ele quer tretar. Ele quebra o Mercy porque ele acha que ele não merece. Então vamos lá. Vamos primeiro falar, né? Uau. É, eu vou morrer. Rápido ainda. Caralho, já levei dois hits. Ah, manjei porque ele é difícil. Como eu disse, as primeiras vezes vai ser pra eu pegar o jeito da luta e aí sim eu passar. Uau, é muita coisa na tela. Aí, pronto. Agora é o máximo. Quando aparece isso, não dá pra diminuir mais. Agora é a hora da gente ir pra cima. Pelo menos esse padrão é fácil, hein? Ah, viado. Sinceramente, esse padrão não é tão difícil. Vamos lá. A primeira vez que se usa fight no jogo, cara. Meu Deus, esse é foda, hein? Olha isso! Vai lá. Chupa! Ah, eu ia falar chupa. Eu escapei daquele padrão, só que não. Vai. Uau, agora ficou rápido, hein? Ah, vou ficar paradão aqui. Esse é o mais fácil mesmo, né? Filha da mãe. Esse eu não consigo escapar, né? De uma vez, assim. Pô, mas foi metade da life do caboclinho, mano. Ah, se eu fico no meio da tela, o viadão joga o poder em cima de mim. Esperto. É, literalmente, foi metade da life no primeiro run, vamos dizer assim, né? Ah lá, realmente. Uau. Chatinho, chatinho, chatinho. Mas dá, dá de boa. Só vou voltar aqui com full life que eu passo, porque eu não quero ficar tentando 500 vezes, ok? Então pera um pouquinho, Asgore, já já eu volto. Bom, galera, agora com... o inventário cheio. Agora é hora, hein? Vamos lá. Vamos pular, né? A gente já sabe. Vem. Ah, esse padrão não dá, meu irmão. Esse padrão eu tô mesmo. Vamos aceitar, por enquanto. Esse aqui não vai dar, irmão. Por enquanto ainda não. Aí, agora nós bate. É até triste, né, falar isso. Agora nós bate nele.
Ah, piada. Beleza. Vai. Caraca, quase que eu confundi as cores, que nem naquela vez da Alphys, tá ligado? Eu fui mais pela sensação mesmo. Nó! Chupa! Esquivei dessa vez. Pera aí que eu acho que eu manjei. Eu acho, hein? Caraca, você vai ficar fazendo só embaixo agora? Caraca! Boa, garoto. Vai lá. Tá certinho, só faz um exame de vista que tá certinho, eles. Tá muito bom mesmo. Justo esse que eu tomo direto, hein? Ah, viadinho. Ahá! Vamos lá, então. Tá mais rápido. Ahá! Essa barreirinha de fogo é sacana até a hora, hein? Porque eu tenho a impressão que uma hora eu não vou conseguir escapar de quase porra nenhuma. Porque tá ficando muito rápido. Meu Deus. Olha isso, fi. Sem contar que aumenta o dano também, né? A batalha estava fácil até agora há pouco. Ah, essa não tinha como. Só se eu ficasse com a mão certeira aqui. Eu gosto quando você dá esse golpe. Porque normalmente eu só tenho a tendência de tomar uma vez, tá ligado? Não muitas. Aí, beleza. Esse realmente que eu achava mais difícil, agora tá quase mais fácil. Só ficar parado. Aí. Só deu azul, então só ficar parado. Eu achei que eu nunca diria isso, mas morra, Asgore. Você precisa morrer. Ah! Aê, foi. Falei? Com vida vai, né? Perdão, cara. Era eu ou você? Não se faz paz com guerra. Mm-hmm.
Não, não vão ser mancados. Se fosse parar pra pensar, realmente, matar ele não ia resolver nada. Só que não, né? Já era. E aí, cuzão? Babaca é você. Agora vai ser foda. Ei, ele crasha o jogo, muito bonito, né? Aí agora o que nós vamos ter que fazer? Nós vamos ter que abrir o jogo de novo. Pra perceber que nós vamos tomar no cu pra caralho. Olha lá, tá bem diferente. A intro. Perdão, galera, se o frame tiver um pouquinho fora, porque esse viado tira a tela, olha lá, literalmente. E aí ele... eu tenho que arrumar manualmente. Flower Tail, hein? Muito bacana. Então vamos continuar, né? Fazer o quê? Ele tem outra opção? Não. Estamos num breu. Tem um save. Que não é um save. Apagou. Vai. Vamos lá, né? Ah, eu realmente fiquei em silêncio, porque realmente essas são as partes mais tensas. Vamos dizer assim, Final Boss bem filha da puta em si, né? Pela história. Mas, literalmente, eu não vou xingá-lo, porque a gente vai ter o troco aqui agora. Eu só não fico aterrorizado por essa porra monstruosa, porque eu já tinha visto pessoas jogando. Senão... literalmente eu já teria quitado. Eu achei que isso era uma CG, não uma luta. Vamos ver. Se eu não vou morrer. Caralho. Filho da puta. A gente nem dá dano nele, né? Muito básico aqui. Filho da puta, ele mudou o padrão. Ah, vamos lá.
tenho a impressão que eu vou morrer aqui, hein? Você pediu por ajuda. Vem, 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 vidinha, vem, vidinha, vem, vem, enche aqui, fazer um favor. Vai. Ah, os mosquitos. Ah, viado, eu não ia tomar nenhum, né, na verdade. Uau, isso aqui dá dano, hein? Nem é injusto o bagulho, né? Só um pouco pra variar. Uou, que porra é essa? Vai. Ah, os da mão, eles têm que ficar no meio da mão. Meu Deus, eu não tô vendo nada, literalmente, ali, por causa do You Called for Help. Aí, beleza, agora eu vi. Nossa, foi o que eu menos curei, agora segura, hein. Ah, filho da puta, agora aí começa a dar load. Ah! Pau no cu. Dá mais um load aí, cuzão. Ah, bom, vamos lá. Quem é agora? Ah, é a parte do sapatinho. Quase tomei o dano ali, hein? Ah, isso é de boa também, mano. Vai lá. São as notinhas musicais. Vai. Ó o fogo. Vou te ensinar uma lição clara, que cheatar não quer dizer que você ganha. Seu cheater da porra. Vencedores não usam Game Shark. Vai. Ah, esse aqui é o das palavras, né? Tem que ficar esperto pra não ser meio que encurralado aqui. Act. Vai lá, joga as palavras aí. Vamos. Nossa, esse é muito roubado, cara. Esse dos negocinho branco do olho, cara. Quando ele faz as vinhas também da load, é filha da puta, né? Segura a mão um pouquinho. Vamos lá. Qual que é esse? Ah, é o da panela com os foguinhos. Isso é chato, hein? Eles têm que saber esquivar na hora certa. Pô, não tinha dado Z aqui não, mentiroso. Vai, joga logo a cura. Aí, os biscoitinhos. Pra mim isso é biscoitinho. Vamos lá. Ô, louco! Nem roubou agora, né? Ah, filha da puta. Um fight a gente tem que dar só pelo roleplay aqui. Ó as bombas. Uau. Vai. Ah, esse é o da arma. Ah, viado. Esse é só ficar zanzando praticamente, tomar cuidado aonde ele mira, né? Ou, vai me matar não. Aí. Me dá. Agora tem que ficar indo atrás. Esse é o pior pra curar, cara. Porque você tem que ficar na marca do tiro. Ah, mas beleza. Pera aí, eu vou dar uma respirada agora, porque agora é a hora da verdade. Agora nós não pode morrer, velho. Só que agora vai ficar mais fácil. Obrigado. Vão curando aí. Agora é a... literalmente.
Hardcore contra Game Shark. Agora é a hora da verdade, filhão. Agora você morre. Caralho, ainda assim ele dá bem dano, né, quando acerta. Eu achei que até o dano tinha descido. Só desceu a defesa do filho da puta, depois que eu lembrei. Seu Moscow ainda morre, hein. Para, roubado. Ainda tá meio difícil, hein? Ah, não. Não vou morrer, não, velho. Ah! Filho da puta! Não! Volta aqui com o meu negocinho! Eu perdi uma cura! Quem vai morrer primeiro, hã? Acho que foi você. Passei de primeira, cara! Não! Não pode estar acontecendo! Eu normalmente mostraria um dedo do meio, mas como não tem facecam, vai lá, me esculacha aí. Vai lá, vai lá. Isso, isso, mais uma vez. Vai, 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 vai. Continua. Beleza, Jô. Já era. Mas não pode sair daqui, tá? Porque ele fica zoando nós, ó. Muito bom, vai lá. Ah, eu achei, né? Game Shark fala mais alto, mas eu achei. Eu acho que não deu não, né? Falhou o load. Eu acho que não tá funcionando do jeito que você queria, né? Agora uma lição muito importante, galera. Nunca usem Game Shark na vida. Não fiquem trapaceando em jogos. Principalmente não hackeiem jogos online, olha o seu fim. Fecha o cu pra falar comigo pra não perder o praxe, tá? Porque eu jogo normal, eu jogo na humildade. Olha, nós fizemos tudo dando mercy. Você merecia tomar uns tapas, mas eu vou dar mercy. Mas que você merecia, você merecia. Eu não vou dar esse gostinho pra você. Não, mas não muda mesmo não. Já deu um chute na tua bunda, já tá de bom tamanho. Vai, eu bato você de novo, não tem problema. Duvido, tenta de novo. Tenta, só tenta. Eu acho que não. Claramente você não entende. Fugiu.
pra você ver, né? Estamos aqui novamente. Uau, né? Enfim. Acaba de uma maneira bem, realmente, assim, neutra, né? Vamos dizer, porque a gente não conseguiu fazer nada. A gente literalmente só saiu, vamos dizer assim. Não tem realmente a história em si. Por isso é considerado o caminho neutro. A gente, só que esse caminho é usado como base pra gente poder fazer o caminho pacifista, que seria o final perfeito, né? O jeito mais certo de zerar isso aqui. Oi. E aí? Tá bom. Ah, é? Bem melhor, hein? Mais do que justo. Ok. Ninguém. Ah, conseguiu o papel dele que queria. É, bastante, né? Hahaha, eu imaginei. Olha ela aí. Normal. Sim.
Depende do ponto de vista. O que importa foi a aventura, meu jovem. Falou. Enfim, acabou agora a rota neutra, né? Como eu disse, esse vídeo ia ficar um pouquinho mais de meia hora, era bem óbvio isso. Não tinha como, porque eu sabia que eu ia morrer uma vez, a batalha final ia ser longa, ela é uma batalha longa, mas eu queria fazer toda ela num vídeo pra não cortar, né, o negócio. Vocês até estranharam um pouco. Nossa, Elias, você nem comentou muito, é porque realmente o jogo é tocante do seu jeito quando você joga. E tipo, você não quer falar por cima, você quer realmente ler a história. Se vocês acompanharam esse capítulo e foram lendo, vocês percebem que ele transcorre de uma maneira completamente diferente. Porque é o finzinho. E realmente, agora eu entendo porque o jogo ganhou praticamente a quase jogo do ano e tem nota alta. Porque ele toca realmente. E foda, não tem nem o que falar. Agora eu acho que mais duas partes eu devo fazer a pacifista. Ela não é muito longa, além, porque eu vou download, fazer algumas coisas e aí eu fazer de novo a luta de boss, que vai ser completamente diferente, né? E é isso daí então, galera. Obrigadão por vocês terem visto a 12. É, dá o feedback de vocês aí, né? Dá um gostei se você gostou. Se você não gostou, dá não gostei, mas falo porque com todo respeito, pra me ajudar a melhorar nos próximos vídeos. E aguardem a 13, o começo então, né? Na verdade, a continuação, pra gente fazer a pacifista. Fui!